Eu tô aqui com o Luciano Burti, com o Reginaldo Leme, com o Guilherme Pereira e com você em qualquer ponto do Brasil. Na volta 1, curva 13, envolvendo os carros entre Ricardo e Vettel, não teve nada. Não deu nada, portanto. Tem alguém brincando de carrinho na transmissão? Raikkonen e Hamilton, tem alguém brincando de carrinho aí. 2,1 a vantagem. Finalmente conseguiu abrir um pouquinho, né? Ou tem alguém brincando de carrinho ou tem um gato na transmissão, né? Não sei, tô na dúvida ainda. E agora há pouco o rádio da Mercedes também falou que o Hamilton Opa! Parou aí o Daniel Ricciardo.